Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E antes de passarmos para o vídeo, tenho que vos informar que voltaram para o meu Insta os desafios diários sobre futebol. O desafio que vocês estão a ver agora no ecrã é o desafio de sábado. Vocês estão aqui a ter um conteúdo exclusivo que vai sair por volta das 7 da tarde no meu Insta. Os desafios vão sair mais ou menos sempre por volta dessa hora, às 7 da tarde. E o primeiro de vocês a conseguir adivinhar qual é que é a equipa aqui presente lá no meu Insta aparece depois no Insta story do dia a seguir com a resposta, onde vai sair também o novo desafio depois do dia a seguir. Por isso, já se quiseres participar, o meu Insta vai estar aqui em baixo no 706. Agora sim, vamos lá passar para o vídeo. É verdade, malta, nós estamos aqui para mais um vídeo de claques, provavelmente um dos últimos ou talvez o último vídeo de claques, e desta vez eu não vou alongar muito. Vocês estão aqui é para ver os cânticos. Malta, vamos ver o show, o espetáculo que as nossas claques portuguesas deram lá fora. Por isso é mais demoras, espero que gostem. Já, yeah, aproveitem. Hey!
yeah, malta, foi isto. Espero que tenham gostado. Mais uma vez, se quiserem participar nos desafios do meu Insta, é no 1706. A partir de ontem começaram a seguir os desafios. Hoje é o segundo, vocês já tiveram ali uma antevisãozinha do desafio que vai ser. Já tem umas horinhas para poder pensar antes de todos os outros que estão só no meu Insta. Mas é, yeah, malta, sem mais demoras, espero que tenham gostado. Vemo-nos no próximo sábado. E olha, se tivessem a matar, eu estou a dar aulas básicas. Parece que estou na creche. Sinto um puto de oeiras a matá-los com calça bege. Sinto um puto de oeiras sem tempo para brincadeiras. Vem para matar os pseudo-rappers mais fakes. Roupa da feira, eu estou a querer matar o beat. E tu não estás a entender, porque agora ninguém